E aí, pessoal, mais de 60 anos desse hino da música brasileira, hein? O Menino da Porteira. Olha, foi gravado em primeiro em 1955. A primeira dupla a gravar foi o Luizinho e Limeira. E dois amigos nossos aí, o Guilherme Urias, o berranteiro, e o Paulo Viola, o nosso violeiro, resolveu fazer uma brincadeira, tocar e fazer uma. Ficou bem legal. O Menino da Porteira, o compositor Ted Vieira. Tem uma passagem legal que o pessoal fala que ele andando por Ouro Fino, ele era muita porteira uma atrás da outra. Daí ele viu um menino, jogou uma moeda e o menino abriu a porteira e chegou na casa dele. Quero gravar essa música. E foi demais, né? Só que na música tem uma passagem que o boi mata o menino, infelizmente. É uma letra muito triste. O Menino da Porteira foi gravado também por Tunico Tinoco, Tião Carreiro e o mais famoso Sérgio Reis, que depois fez até o filme. É uma das músicas mais regravadas, tá? Entra, eu acho, se eu não tiver enganado, 21ª música mais regravada do Brasil, hein? É. O Daniel também gravou O Menino da Porteira, que foi um filme. Regravou também essa música. Fez muito sucesso, mas com o Sérgio Reis foi o destaque. O Luizinho Limeira foi o primeiro, e depois vieram todos esses outros, né? É, o Ted Vieira, infelizmente, ele morreu aos 42 anos em 1965, hein? Olha, já faz tempo. Mas vamos acompanhar os nossos amigos aí, o Guilherme Urias e o Paulão. Vamos ver se ficou legal a montagem do berranteiro e do violeiro aí. O Menino da Porteira. Thank you.